people! Hoje temos uma moda especial. É a moda das gêmeas. Estamos em alta. Gente, olha só, a gente já ouviu falar de Barbiecore, Brasilcore. Será que agora é a vez da Twinscore? É sim, olha só, lembra dessa denominação, né? Brasilcore, Barbiecore. Barbie era aquela moda de todo mundo meio de rosa, aqueles tons da Barbie. Aí do Brasilcore, as cores do Brasil. Agora Twins, que é, são gêmeos, né? Gêmeos em inglês. Twinscore, que é... Minha gente, deve ficar emocionada. Fiquei emocionada. É, Twinscore, que seria a nossa possível, a nossa hora de brilhar, a moda dos gêmeos. Olha, não sei se vocês viram, mas rolou há pouquíssimo tempo agora a Semana de Moda de Milão, das semanas de moda mais importantes do mundo. E aí, duas marcas internacionais apostaram num casting feito completamente de pares de gêmeos e idênticos. Gêmeos, né? Vocês viram isso? Não, eu fiquei chocada. Primeiro porque eu falei, gente, será que isso é uma coisa que tá no ar? Porque duas marcas pensaram a mesma coisa. Duas marcas fizeram seu casting inteiro. Todos os modelos eram duplas de gêmeos idênticos. Não, e a primeira pergunta é, como que arrumaram tantos modelos gêmeos? Sim, como arrumaram... Quero tantos? Saber quem fez esse casting. E a segunda pergunta é, por que não me ligaram? Ai, porque me falta 10 centímetros pra estar lá naquela passarela, mais ou menos. A Gucci, então uma dessas marcas foi a Gucci, e ela fez um desfile incrível, que eu achei o desfile da Gucci fabuloso. Fabuloso, com 68 pares de gêmeos idênticos, assim. Eu achei muito bonito, e o Alessandro Michele, que é o diretor criativo da marca, a mãe dele... tem uma irmã gêmea, na verdade partiu de uma história muito pessoal, né? Que é a relação que ele tem com a mãe, com a tia, que são gêmeas. Chama Twinsburg, o nome da coleção. É, Twinsburg. A coleção ficou incrível, assim, e tem muitas camadas e muitas coisas pra se pensar a partir disso, assim. Mas foi muito bonito, inclusive tivemos modelos brasileiros maravilhosos. Sim. Vou colocar a roupinha delas aqui, que elas são muito maravilhosas. E elas desfilaram lá, são gêmeas incríveis, participaram do desfile da Gucci. Mas eu achei uma super sacada. Aí depois o outro desfile também, eu não lembro. Não, qual e foi o primeiro. Da Gucci, primeiro, você sabe? Acho que foi o da Gucci. E o da Gucci, você demorava um pouco pra entender que eram gêmeos, porque era um desfile. Ele tinha uma divisão no meio e cada parte da plateia tava de um lado. Em determinado momento, essa divisão. Do meio saía e você começava a ver que dos dois lados era duplicado. As pessoas estavam vestidas iguais. Então, foi lindo, realmente muito parecido. Foi impactante, foi muito, muito bonito. Foi muito bonito. Acho que foi surpreendente. Agora, uma outra marca, que é a Sunny, ela também usou um casting totalmente feito de irmãos gêmeos. Só que a Sunny fez uma coisa bem diferente, assim. Um dos gêmeos levantava ali da plateia, no meio da plateia, como se estivesse assistindo. Começava a desfilar, passava por uma porta giratória e aí se transformava no outro, que era o gêmeo dele, mas vestido completamente diferente, uma outra proposta, um outro estilo, e que, segundo a marca, a ideia deles era falar um pouco sobre a ideia de alter ego, né? Então eram gêmeos vestidos de maneiras e comportamentos completamente diferentes, fazendo essa transição numa porta giratória. Foi bem bonito. Não, foi muito doido. Eu, na mesma hora, eu abri o meu Instagram, vários amigos também tinham me mandado no inbox, tinham me mandado no inbox o desfile, falando, caraca. Aí depois outra marca também, caraca. Eu falei, gêmeos estão na moda. Estão na moda. Cara, e aí, paralelo a isso, esse boom de gêmeos na semana de moda, a gente tem o quê? O boom das twinfluencers. Você já ouviu falar nisso, twinfluencers? São as influencers gêmeas, gente. Michelle, por que a gente nunca usou essa hashtag? Olha aí. É, a gente... Vamos nessa onda. Mas olha só, não tem como falar em twinfluencers hoje sem pensar delas. As pioneiras góticas maravilhosas do mundo fashion. Quem
não conhece as gêmeas Olsen. Pois é, essa coqueluche de gêmeas começou com elas. Começou assim. Com elas. Elas são realmente pioneiras nesse Começaram assunto. Como atrizes, mas se lançaram no mundo da moda e elas são super... É The Row o nome da marca delas? Eu acho que é, né? Ai, não me lembro o nome da marca delas agora. Não, mas eu acho que é The Row. Mas elas têm um estilo super único e elas são realmente valorizadas e respeitadas como designers de moda, assim. Então, não tem como falar de influenciadoras gêmeas no mundo da moda sem pensar que as gêmeas Olsen, de fato, foram as pioneiras nesse Sim, mercado. Sim, acho que começaram abrindo, cortando mato para que a gente pudesse passar agora, Exatamente. Né? Tem umas influencers japonesas que eu sigo, inclusive... Que são maravilhosas. Eu adoraria ter conhecido elas no Japão, adoraria mesmo, sabe? Eu vou me Não, expor. Elas são demais. Vou me expor aqui, tá? Eu bem mandei um inbox, mas elas nem viram. Ah! Mandei, tô me expondo, mandei claro, um inbox. Eu tava em Tóquio. Eu falei, caraca, eu preciso conhecer elas. Eu sigo elas há muito tempo. É a Emi e a Aya. Eu vou botar a arroba delas aqui também. São duas japonesas que estão fazendo coisas pra caramba de moda, assim, muito, muito. Todos os grandes desfiles, elas estavam, inclusive, acho que na plateia desse desfile da Gucci. Ah, é? Desse desfile de gêmeas, elas estavam na plateia desse desfile. Demais. Das gêmeas, assim. Não, elas têm também a marca delas, né? Tem. E elas também já tocaram de DJ, inclusive já tocaram no Coachella. E elas estão sempre nas primeiras filas dos principais desfiles de moda. Aí, ó, o Otávio tá na moda também, ó. O Otávio e o Gustavo tocam os gêmeos. Aí, ó. Eles também estão na moda. Eles também são gêmeos e tocam. Aí, Michelle, vamos tocar, mentira. Não, péssima, eu sou péssima DJ, gente. Péssima. Mas elas são pessoas que estão... Essas duas gêmeas estão bombando muito, assim. Elas estão num tamanho bem grande. E elas são muito interessantes. São super interessantes. Mas elas entram numa onda que a gente não tem, né? Que são de ficar iguais. Elas ficam muito iguais, sempre muito iguais. É, a gente é diferenciada nesse sentido, que nós somos gêmeas que gostamos de nos afirmar. Mas as gêmeas Olsen não se vestem iguais, elas são muito parecidas, porque elas são parecidas. Porque elas têm um estilo também muito peculiar. E a gente também tem uma coisa meio parecida, mas as gêmeas Olsen também não se vestem iguais. Não. Nós somos o quê? Old school. Eu enxergo. Outras gêmeas que bombaram também na internet, eu até anotei aqui pra não esquecer o nome, é Claremont Twins. São duas gêmeas americanas, eu não sei se vou pronunciar o nome certo, porque se eu conheço elas como Claremont. É a Shannon and Sinead. Acho que pronunciei certo, não tenho certeza. São duas gêmeas americanas que são muito conhecidas. A Michelle deu uma referência que eu achei ótima. Ela falou assim, parece meio a Cardi B, só que gêmeas. São duas mulheres gêmeas. Elas também têm um estilo completamente diferente do nosso. Elas estão sempre vestidas iguais e tal. E elas começaram como modelo. Aí fizeram muito sucesso num reality show norte-americano. E pegaram esse gancho aí para crescer uma fanbase aí na internet, nas redes sociais. Hoje em dia elas têm várias coisas de moda. Aí tem marca, faz coleção. E elas são filhas de imigrante, né? Eu até anotei, ó. A mãe é da Jamaica, o pai é do Haiti. E elas já nasceram nos Estados Unidos. E fazem um super sucesso. Tem mais, sei lá, de 1,5 milhão de seguidores e pessoas que acompanham o trabalho delas. Assim, viraram grandes influências e ícones, assim, nos Estados Unidos. Bem nessa referência a Cardi B. Eu olhei as fotos dela e falei, nossa, mas parece muito a Cardi B, assim. Uns sutiãs pequenos, umas roupas bem, assim, sensuais, exuberantes. Achei bastante estilo da Cardi B. Bem estilo Cardi B mesmo, parece. Ainda nesse universo das two influencers, duas que a gente acho bem legal também são a Simi Hayes. O Instagram delas é Simi Hayes, é um Instagram coletivo. Elas são muito legais. Eu acho que de todas essas que a gente falou, acho que essas são as que mais dialogam com o que a gente acredita, assim, de estilo, mais de parecidas estilo com a gente, assim. Elas são da Palestina, mas elas foram criadas entre Riad, Londres e Califórnia, ou seja, elas sempre foram criadas pelo mundo com múltiplas referências. A mãe delas tinha uma loja de roupa, então elas diziam que elas frequentavam semanas de moda desde os 14 anos de idade. Aí quando elas se mudaram definitivamente para a América, a carreira delas foi lançada, digamos assim, né? Elas começaram também, como muitas dessas, né, tocando em festas e rapidamente viraram modelos da Vogue. Eu acho as duas muito interessantes. Elas não se vestem iguais, mas elas têm um estilo parecido. Elas são bastante
esse retrato da geração Z, maquiagens à la Euforia, com bastante... São sexys e divertidas, assim. São mais alternativas, assim, são, eu acho. São alternativas. Um pouco mais alternativas, com uma coisa mais descolada, assim. Eu acho o estilo delas muito legal, se eu acho o estilo delas muito, muito legal. E elas lançaram a Simi Hayes Beauty. E que elas falam no próprio site da marca que a maquiagem é pra ser divertida e expressiva e nunca restritiva. E isso é uma coisa que a gente acredita muito. Sempre que eu faço um vídeo de maquiagem, eu falo: maquiagem é pra se divertir, não pra aprisionar. E elas lançaram essa marca de maquiagem, de beleza, e elas defendem bastante isso, assim, que são produtos que não são pra cobrir a pele, não é pra cobrir, é pra chamar atenção pra onde você quer. Exato. É pra brincar, é pra colorir os olhos. Ai, quero, sei lá, chamar atenção pros meus olhos, fazer uma coisa diferente. É. Ai, quero fazer uma boca diferente. É pra brincar. Eu acho que maquiagem é pra se divertir, e isso eu e a Misha, assim, a gente ama. Eu acho que elas são ótimas referências, se vocês não conhecem. Bora conhecer. Então, se você conhece outras influencers gêmeas, coloca aqui nos comentários, eu quero conhecer. Recomenda pra gente ampliar aqui esse leque. Coloca aqui a roupinha das pessoas, de onde vocês conheceram, não importa. Mas coloca aqui todas as influencers gêmeas que vocês conhecem. Afinal de contas, nós estamos na moda. Beijo! Um beijo.